Olá pessoal, vou fazer o exercício Revising the Select Query, número 2, da seção Basic Select, de S. Kelly, do HackerRank. Temos essa tabela City com informações de cidades. Ele pede para consultar o nome das cidades da tabela City com população maior que 120 mil. Ah, tem que ser somente cidades americanas, isto é, a coluna, o valor de Country Code, tem que ser o então Vamos lá, vai funcionar qualquer implementação. Pode usar o DB2. Eu vou falar select, em vez de estrela vou só dizer name porque só quero a coluna do nome. From city que é o nome da tabela. Agora tem que adicionar where para filtrar. Bem, a população population tem que ser maior que 120 mil e então, tem que dizer and e o country code né que é a coluna que diz uh, qual é o código do país tem que ser igual a USA. Ponto e vírgula. Então vamos lá, submit code. Então aqui estão os nomes de cidades americanas com a população maior que 120 mil, de acordo com esses dados.